Aqui eu queria trazer para vocês um pouco do tema como o crescimento da Uber tem sido associado e como a questão da livre concorrência e livre iniciativa tem sido fundamentais no nosso, na nossa legitimidade ao longo dos últimos anos, desde que a Uber começou a operar no Brasil, né? Então, antes de tratar um pouco de como esse tema tem sido abordado ao longo dos últimos anos, eu queria trazer um pouco para vocês de qual que é o objetivo da Uber, né? E como isso está relacionado à economia de mercado. E como para que a gente consiga chegar nesse objetivo, a questão da livre concorrência é fundamental e tem sido um dos princípios que, de fato, tem amparado o crescimento da empresa e a legitimidade da atividade também no Brasil. Então, enfim, a gente considera como objetivo da Uber, o que a gente quer na Uber, né? É um futuro com menos trânsito, menos poluição e menos estacionamentos. E da onde vem isso? A ideia é que, a partir da tecnologia, e daí ressaltando um pouco, a Uber é uma empresa de tecnologia e não de transporte. Então, acho que hoje em dia a gente está muito... a gente tem participado muito nas discussões sobre mobilidade, mas quando, na verdade, os ganhos da plataforma são muito mais relacionados à tecnologia do que, de fato, ao transporte. Porque, na verdade, a Uber não faz nada de novo. Eu pego um passageiro, um usuário e um motorista que antes poderiam ter firmado diretamente um contrato de transporte entre si, e eu facilito essa aproximação. Mas, mais do que isso, eu trago uma série de mecanismos tecnológicos que vão fazer com que essas pessoas usem mais, tenham mais gente em menos carro. Então, desde Uber Pool, que eu consigo colocar duas pessoas indo na mesma direção, no mesmo veículo, até outras questões de, enfim, atendimento ao consumidor, etc. E acho que um pouco da ideia é que a gente sempre fala assim, os carros ficam parados 94% do tempo. A partir do momento em que eu consigo colocar esses carros atendendo outras pessoas, eu consigo tirar o número de estacionamentos. Esses carros não precisam mais ficar parados. Então, acho que esse é um ganho muito grande para a cidade. Tem uma outra coisa que eu acho interessante desse mapa, que a gente fala muito em acessibilidade. Que é o quê? Conseguir fazer com que a gente leve um transporte acessível a cada vez mais gente. Então, aqui vocês estão vendo o crescimento da Uber em São Paulo. Eu tenho que respirar, gente, de vez em quando. A gente lançou a plataforma em São Paulo em janeiro de 2015. E como vocês podem ver, mais do que... Assim, acho que tem um crescimento do número de viagens, que é significativo. Mas o que é mais importante para a gente desse mapa é mostrar que, aos poucos, a gente tem conseguido alcançar uma parcela da população que antes talvez não tivesse acesso a esse tipo de serviço. Então, a gente tem visto muito isso. Assim, gente que morava na periferia e que hoje em dia vai pegar o Uber e vai conseguir chegar até o transporte público, por exemplo. E por que isso é possível? Isso é possível por uma série de coisas. Isso é possível porque eu consegui, por exemplo, uma das coisas que a gente estudou bastante aqui, a partir do momento em que as pessoas puderam usar dinheiro para pagar o serviço, isso no final fez com que a plataforma ficasse ainda mais popular, porque tem muita gente que não tem conta em banco. A partir do momento em que você tem a possibilidade em São Paulo, por exemplo, que é um dos temas que a gente vai tratar no final, aqui é a Grande São Paulo, então tem o município de São Paulo e tem a região metropolitana de São Paulo. A partir do momento em que eu posso e eu permito na plataforma que os veículos estejam emplacados em qualquer município, eu permito que pessoas de baixa renda, de, sei lá, Poá ou outras cidades, consigam vir até São Paulo prestar o serviço e vice-versa. Então, o cara não deixa mais, a pessoa deixa de ter o carro vazio quando vai para Guarulhos. Tem uma série de inovações que, no final das contas, permitiram esse avanço e, principalmente, que a gente conseguisse ter um desses outros princípios, que, além de menos poluição, maior ocupação, etc., é a questão da acessibilidade e disponibilidade. Agora, isso não teria sido possível, em parte, se a gente não tivesse esse apoio real do que é, enfim, se a gente não tivesse ancorado, de fato, na questão da livre concorrência e livre iniciativa. E por quê? Como vocês sabem, acho que desde que a Uber lançou no Brasil, a gente teve um monte de disputas judiciais e, assim, a gente tem enfrentado todo tipo de desafios desde que a gente entrou aqui no Brasil. Aqui é uma foto na época da votação da lei de São Paulo, né? Tinha uma lei proibitiva, que foi, enfim, isso foi por volta de 2015, eu entrei na Uber em 2016, mas foi uma coisa que mexeu muito no mercado. E depois de um tempo, uma associação ajuizou uma DIM, uma ação direta de inconstitucionalidade contra essa lei, e acho que é interessante ver aí que, no final, a DIM foi julgada procedente, em parte, e acho que uma das grandes coisas que foi trazida na DIM foram os benefícios da Uber, e não só da Uber, mas dos outros aplicativos,
na questão da livre concorrência e livre iniciativa. E acho que um outro ponto importante, que tem bastante a ver com o tema, é a participação do CAD também dentro da DIN, corroborando isso que a gente tem dito desde o começo. Olha, a partir do momento em que você tem uma plataforma tecnológica que leva, que permite que, enfim, competição da questão de preço, por exemplo, de táxi, melhorias do serviço, uma série de coisas que beneficiam o consumidor, esse serviço é positivo. E a gente abre caminho não só para Uber, mas a gente abre caminho para 99, Cabify, uma série de outros aplicativos que hoje em dia também estão aí trazendo benefícios para os consumidores. Então, achei aqui interessante essa questão, que no final a lei, a proibição do aplicativo também era uma coisa considerada anticoncorrencial. E acho que assim, a gente hoje em dia está num outro momento, né? Para vocês terem uma ideia, a gente tem mais de 1000 decisões judiciais corroborando a legalidade do aplicativo e do serviço prestado pelos motoristas parceiros. Então, hoje em dia, a gente até brinca que a gente já passou da discussão quase da legalidade, então acho que não tem mais tanto. Antes era uma questão muito mais delicada isso, e a gente já está passando para a questão da regulação. E é interessante ver que, de novo, a livre concorrência e a livre iniciativa têm sido aspectos essenciais nessa discussão. Vocês devem ter aqui, aqui é uma manifestação recente do CAD, uma nota técnica recente, que acho que é da semana retrasada, que foi no auge da discussão do PLC 28, que eu não sei quem acompanhou aqui a discussão, ou pelo menos viu a propaganda. Então, foi assim, o que para todo mundo parecia como uma coisa nova, para a gente, no final, era uma coisa que a gente tem acompanhado há muito tempo. Então, desde 2016, que foi a primeira regulação, a gente teve uma regulação municipal em São Paulo, a gente já tem mais de 15, 20 regulações que a gente tem conhecimento, porque os municípios, Brasil afora, têm editado regulamentações, e ela culminou com a discussão do PLC 28 de 2017. E culminou de que maneira? Assim, o que eu acho que é interessante ver. Várias dessas restrições que estavam no PLC, que foram retiradas pelo Senado e que voltaram para agora para a Câmara, são coisas que, no final, impactam diretamente aquele modelo lá atrás de crescimento, de atendimento às enfim, periferia, uma série de coisas que, de fato, afetam muito o modelo de negócio. Então, assim, desde o começo, a Uber tem se manifestado, a nossa posição é que a gente é a favor de uma regulamentação, mas de uma regulamentação que seja de fato, que não inviabilize o modelo de negócio, que acima de tudo seja justo. Então, assim, dentro dessas quatro, essas foram as quatro alterações que saíram do PLC 28 desde 2017, que é a exigência de emplacamento municipal, por exemplo. E como que o emplacamento municipal afeta a atividade? Afeta a atividade na medida em que eu deixo de ter a possibilidade das pessoas saírem de um município e ir para o outro. Então, isso, de fato, diminui o número de viagens, diminui o número de carros disponíveis e, consequentemente, pode aumentar o preço da viagem. A questão da placa vermelha também, que foi um ponto que a gente bateu bastante, que, no final, é o que a gente tem falado, isso transforma o serviço num serviço de táxi, porque o motorista passa a ter que ter uma autorização prévia para poder exercer a atividade e passar por um processo burocrático no Detran, etc. Isso também acaba tendo um impacto na disponibilidade de carros e, logo, consequentemente, no preço da viagem, tempo de espera, etc., que, para a gente, são coisas importantes que a gente entende que é isso que traz o benefício para o consumidor. É você ter um carro acessível no momento que você quiser, disponível. Você, só assim as pessoas vão substituir, deixar de ter o próprio carro. Se você, se você tiver que esperar 20 minutos para chegar um carro, você vai continuar tendo seu carro na garagem. Se você tem que esperar um minuto para esse carro chegar, a sua relação com o seu carro vai ser muito diferente. A autorização municipal, acho que é bem similar à questão da placa vermelha e propriedade do veículo, que era um ponto para a gente essencial. A gente entende que, hoje em dia, a plataforma é uma forma de vários motoristas gerarem renda, inclusive motoristas que não têm carro próprio. Então, a gente tem pessoas que dividem carro entre família, a gente tem pessoas que alugam carro para estar dentro da plataforma. Então, a partir do momento que você exige que ele seja proprietário, parte desses benefícios trazidos pela plataforma caem. Mas tem uma série de outras restrições que têm aparecido, tanto nas regulamentações municipais, então, por isso que eu falo, parte dessas coisas a gente já estava muito acostumado a ver, mas na hora que chega no 28, ele, para os usuários, aparece como novidade. Mas a gente tem enfrentado uma série de regulamentações que, de fato, acabam indo justamente no sentido contrário do posicionamento do CAD, de outras pessoas, que têm levantado a importância de ter uma regulamentação que seja justa e que mantenha um modelo de negócio. Então, por exemplo, a gente tem uma questão de
excessiva burocratização de processo de credenciamento. Então, hoje em dia, eu tenho 2, 3 documentos que o motorista apresenta, eu uso a tecnologia para melhorar a informação que eu tenho sobre aquela pessoa, eu uso a tecnologia para melhorar a segurança da plataforma, mas a gente tem regulamentações que exigem 17 documentos, que exigem título de eleitor, certificado de reservista, uma série de coisas que os motoristas que usam a plataforma para geração de renda complementar não vão mais passar por esse processo, né? Então, acho que esse outro ganho da plataforma de permitir que pessoas que não são motoristas profissionais, no final das contas, assim, não são motoristas em tempo exclusivo, acabem deixando de utilizar a plataforma justamente por causa dessas restrições que têm sido trazidas pela regulamentação. É, a gente, enfim, está credenciado já em mais de 5 cidades no Brasil, então não é, voltando, não é, a Uber não é contra a regulamentação, a gente só realmente defende uma regulamentação que seja justa e que, de novo, consiga fazer com que essas questões de livre concorrência e economia de mercado, que são essenciais para o funcionamento da plataforma, sejam mantidas. Então, enfim, acho que era isso. Aqui tem outros pontos da regulamentação que têm aparecido muito em várias outras regulamentações. Questão de último ponto que eu acho que é interessante, compartilhamento de dados. Então, a gente tem tido várias discussões a respeito. Várias regulamentações exigem que a gente compartilhe dados de todas as viagens, de todos os motoristas e etc. E a gente entende que aí também pode ter uma violação não só do sigilo empresarial, que acho que é o de menos, mas principalmente da privacidade dos usuários. Assim, então, a partir do momento que eu tenho que passar a lista de todas as viagens que todos os motoristas fizeram, a gente começa a ter uma série de invasões e discussões sobre a questão da privacidade também. Mas acho que é isso. Se alguém tiver alguma dúvida depois, fica à vontade.